Aí galera, beleza? Chegamos aqui. E, bom, galera, até se eu dizer que o mapa foda pra caramba. E já pode ter vindo aqui, né? Ela aí. Bom, galera, eu nunca vi um mapa tão foda que nem esse, velho. Serão? Para, mano. É pra qual lado? Esse aqui, não é? Não sei. Vem nesse, vai ver. Deixa eu pegar primeiro. Tá carregando. Ó, pronto, cheguei. Eita, cuzão, tem um pintinho aqui, pô. Morreu. Vamos esperar ela chegar. É do outro lado, tá? Só pra avisar. É aqui. Ó, galera, aqui tem os ninhos aqui. É o nome desse mapa aqui, velho. Vai quebra tudo. É parkour em biomas, né? Mano, já dá pra ver aqui que esse parkour aqui já é isso, né? Ó, já vou passar aqui, ó, de primeiro. Batu. Ô, caramba, de que me faz isso aqui? Aqui, ó. Eita, porra! Esprintei demais, velho. Eita, Ô, cuzão. Cai, cuzão. olha, já tô manjando. Ó, já pulo no shift, mano, isso é muito bom. Ah, filho da Ai, ai, meu Deus. Deixa eu ver aqui se tá gravando, velho. Que meu gravador tá dando uns lag louco, tá, galera? Deixa eu ver aqui, ó. Ó. Boa, moleque. É isso aí, ó. Já vou ganhar aqui, ó. Eu vou pegar a primeira areia do negócio. Ah, não! sai, não vai ganhar coisa nenhuma, não. Ah, não, velho. Me atrapalhou, velho. Olha aí. Que estraga prazer. Sem atrapalhar. Senão o vídeo vai ficar muito grande. Peraí, o sprint aqui é outra. Ai, ai. Ai, caramba. Mano. Não bate. Ai, Esse parkour tão fácil, eu tô errando, mano. Que merda. não. Ah, deve ser. Deixa eu passar aqui no shift. Boa. Opa! Eu acho que eu vou mudar Consegui! aqui. Uma opção aqui, acho que. Consegui! Acho que muda, né, velho? Não consigo pular xixi. É pra pular Tem que xixi? sprintar, tá? Pra pular. Você vai pular em shift? Consigo? Ah, se eu cair aqui, eu vou solar no buraco todo. Ah, não. Eu vou me suicidar aqui, velho. Na frente de todo mundo. Meu Deus, mano. Caramba. Eu não consigo pular de shift. Caralho, eu vou te matar com essa daqui. Maldito. Ai, ai, tô gripado, velho. Ai, ai. Eu vi, hein? Tô caindo aí, velho. Não se preocupar, não, velho. Vamos se preocupar, não, porque é os primeiros. Pode ser uma série, tá, galera? Só lembrando disso, pode ser uma série aí. Tem vários níveis que eu fui ver, né? Tem nível pra caramba. E são biomas, né? Como vai falando no título, são biomas. E lembrando que tem um mapa na descrição, né? Mano. Eu tenho DMS, só pode, né? Com certeza. Ai, que filho da puta, velho. Depois que tá Mano, no chão, essa desgraça vai eu ficar tô na difícil. vergonha aqui, velho, sério. Qualquer um noob aqui conseguia passar isso aqui. Ih, xingou vocês de noob. Eu não deixava. Eu falei, qualquer noob, não falei os inscritos. Nossa, agora chegou a hora. Tchau, tchau, tchau. Boa, moleque, Ai, consegui. filho da puta. Peguei aqui uma coisa, agora vamos para outro nível lá. Vem. Não, eu quero passar esse. Aqui, ó. Qual o segundo Quer nível passar aqui? bigorna? Acho que é o segundo Bigorna, nível. bigorna. Vou nomear um frango. Frango cru. Botar Tá, ele vamos aqui. fazer isso aqui. Nossa, ó que maneiro. Cuidado pra não cair aqui, né? O buraco aqui no chão, né? Tem que falar, né, velho? Não, eu vou fazer aqui. Tu vai, né? Não, falei, cuidado com o buraco aí, né? Segui. Uma daí sai da minha frente, não sai. Ah, o buraco vai sair do chão, tá certo. Ó, vou até Sai daqui a hackear pouco. aqui, ó.
Nossa, que ave que parece uma. Um lápis. Mano, tá ajudando Pax aqui, velho. Ó, tô sonhando muito bem. Ah, mano. Cá estou eu de novo. Para com aqui. Já toma um hit aí, vai. Não! Eu falei. Mano, eu tenho uma demência do Consegui! caramba. Mas tá sendo muito épico, velho. Esse mapa, sério? Épico, épico. Galera, vocês tentam aí se conseguir passar, né, velho? Não fala aí nos comentários, né? Também podia ajudar, né? Podia ajudar também, né? Bola, só dá tudo a cola.